Chamar-me Gata Negra. Ok, Gata Negra. Passa para cá o diamante roubado. Não devias ficar com coisas que não te pertencem. Desculpem, é que eu gosto tanto de coisas brilhantes. E este diamante é tão brilhante e lindo. Até me esqueci que era errado roubá-lo. Se tentares roubar outra vez, podes apostar que te lembramos de que é errado. Pois, porque vamos apanhar-te sempre. Prometo que aprendi a lição. Nunca mais volto a fazê-lo. Bem, como ela prometeu que não volta a fazê-lo, podemos deixá-la ir? Acho que sim. Talvez só desta vez. Obrigadinha! Adeus! Oh, desculpa! Não faz mal, querida. A minha pulseira de ouro desapareceu! Foi roubada! Foi roubada! Acham que foi... Gata Negra! Voltei a fazê-lo, não foi? Passa para cá, Gata Negra. Tu prometeste que não ias ficar com coisas que não te pertencem. Oh, pois foi. Upsi, desculpem outra vez. Já me vou embora. Não percebo se ela é malvada ou se não se lembra mesmo de que roubar as coisas dos outros está errado. Seja como for, tenho a sensação de que nos vai dar mesmo muito trabalho. Spidey e a sua super equipa no Disney Junior.